I met him on a sunny day in late July, and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. Tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go, cause we wanted different things, and I have to deal with it, but it's not easy. So tell me how to let go, cause you really seem to know how to carry on your own. Ever since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. Said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level. Cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. You don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we... Oi, oi, meus amores! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Sejam todas bem-vindas a mais um vídeo. Vou pedir para você se inscrever aqui no canal se você ainda não for inscrito, deixar o seu joinha aqui no vídeo, que é muito importante assim no YouTube. Recomendo o meu vídeo para mais princesas, tá? E deixa um comentário aqui para mim saber que você passou por aqui. Comenta o que você quiser, pode ser um coração, uma estrela, uma flor, mas não saia daqui sem deixar o seu comentário, que é muito importante, tá bom? No vídeo de hoje temos comprinhas e temos também rotina aqui de dona de casa, tá? Vou dar um tapa aqui na cozinha, deixar tudo limpinho e vou compartilhar com você, tá bom? Então, meus amores, eu quero aqui também convidar vocês para ir lá no canal da minha amiga Iara Nicolau. Gente, ela gravou um vídeo decorando a cristaleira nova. A cristaleira, gente, é a coisa mais linda. Ela decorou com as louças, ficou espetacular. A organização da cristaleira, né? Você que ainda não conhece o canal da Iara Nicolau, vou deixar o link aqui na descrição. Ela grava vídeos de rotina doméstica, assim como eu. Rotina do lar, comprinhas, motivação. Tem muitas fofuras lá na casinha dela. É uma casinha linda. Gente, eu tenho certeza que vocês vão adorar conhecer a Iara, tá? Então corre aqui na descrição do vídeo. Eu quero muito, tá? Contar com vocês. Então vão lá, tá? Deixem a hashtag Vim pela Geisy e meu muito obrigada a você que foi lá conferir o vídeo dela, tá bom? Beijinhos aqui pra vocês, tá bom? Já tô aqui agradecendo e bora aqui agora conferir o nosso vídeo de hoje. How many smiles does it take to be happy? How many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone? Before you get to meet someone like you. How many songs can you write about heartbreak? How to go when you're fed up with mistakes? Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you. Come give me all your love. I want you to know we can make it together. Let the wind blow. All we need is each other. Come take my hand, you're all that I have now. I won't let you go, cause I found all the answers in you. Ooh, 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 ooh. Meus amores, sinalzinho de tarde, né? Ó, o sol tá se pondo já, tá vendo? A loucinha, gente, ó, já ela tá limpa, já lavei a louça. E falta aqui agora fazer o quê? Vou limpar o fogão, gente, porque tá uma sujeira. Então vou limpar o fogão, deixar o fogão limpinho, tá? E bora aqui agora comigo dar uma organizada na cozinha, deixar ela aí bem limpinha, porque temos comprinhas. E quando chega a comprinha, eu já fico logo doida pra colocar no lugar, pra deixar a cozinha limpa, já dá vontade de sair limpando tudo, gente. Vocês também são assim, quando compram alguma coisinha assim de diferente, já quer logo limpar pra poder usar, né? Então bora aqui agora deixar tudo limpinho pra receber aí as comprinhas. I got you, we don't have to stay. We can do what we want to. Baby, I just found the answers. Baby, I just found the answers. How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's grey outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Meus amores, eu vou limpar esse cantinho, deixar tudo limpinho. Esses dias eu já faxinei, o dia que eu gravei pra vocês, eu faxinei tudo aqui. Aí hoje eu vou passar o paninho pra manter a limpeza, né? Aí vou passar o paninho aqui. Querendo ou não, gente, no dia a dia, acaba que suja também, né? Until winter comes, it really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Oh, I wonder. Meus amores, está escurecendo. Olha só que lindo que fica o céu. Daqui não dá pra vocês verem, parece que a imagem não pega a imagem real. Ali tá, fica toda amarelinha, fica a coisa mais linda, gente. E a visão que eu tenho daqui da janela, da cozinha, né? E de dia fica tudo verdinho, né? Tudo verdinho. E ali tudo amarelinho, assim, quando escurece, o pôr do sol, né? O sol entra todinho aqui na cozinha quando ele tá se pondo. Coisa mais linda. Meus amores, dia seguinte por aqui, gente. Queria muito ter, né, dado continuidade no vídeo ontem, mas vocês não imaginam o que aconteceu, gente. Faltou luz, demorou voltar, a luz veio voltar, gente, lá pra madrugada, já bem tarde assim da noite, sabe? Então não consegui finalizar. Faltava passar só um mopzinho aqui na cozinha e colocar as comprinhas no lugar ali, né? No cantinho da pia, arrumar tudo certinho. Então agora eu vou dar continuidade, né? A cozinha tá do mesmo jeito, vou mostrar pra vocês como que tá. E agora falta só mesmo passar um mopzinho e finalizar aqui as coisinhas, aí eu vou compartilhar com vocês, tá bom? Aqui, gente, tá uma palhaçada. Direto falta luz. Tipo, cai 3, 4 vezes, sabe? Num dia, assim, à noite. E aí demora a voltar. Dessa vez demorou muito, muito, muito mesmo, né? Veio voltar só de madrugada a luz, então ficamos sem luz aqui em casa. Então agora eu vou dar continuidade aqui no vídeo pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês estejam gostando desse vídeo e já deixa o likezinho aí, tá? Pra amiga. Então bora aqui agora dar continuidade. Então, meus amores, ó, ontem eu já passei o paninho ali, né? Ficou tudo limpinho ali no armário. Porque bem na hora que a luz caiu, foi a hora que eu tava terminando de passar o paninho ali no armário. Então, tudo limpinho. Agora eu vou passar uma pizinha no chão pra tirar a poeira, alguma sujeirinha, né? Deixa eu tá tudo limpinho aqui a pia, o fogão também tá limpinho. Aí, vou, né, dar continuidade aqui no vídeo pra vocês, tá? De dia, como que é? Tá muito frio por aqui, gente. O tempo tá muito gelado. You always said we were the good ones. Mm-hmm. Like an 18-minute thriller movie. Mm-hmm. I always knew you always meant it. But now we're standing on the bedside too. Oh, I never meant to hurt you, but I hurt you, so sorry for that. Meus amores, chegou comprinhas por aqui hoje. Tem essa e tem outra que eu vou mostrar pra vocês também, tá? Então vou abrir e já já eu venho mostrando pra vocês, gente. Era porque eu queria muito. E chegou, gente, comprinha lá da Shopee, tá? Meus amores, olha só que coisa mais linda que ficou, gente. Nossa, tá lindo demais. Adorei, meninas. Amei, amei. Muito lindinho, gente. Olha que perfeição. Olha aqui, gente, ó. Ele veda, aqui também veda, tá? Maravilhoso. Agora vamos colocar lá no nosso cantinho. Então, meus amores, a próxima comprinha que chegou foi esse kit aqui, ó, de espátula. Coisa mais linda, gente. A espátula bem resistente, ó. Grande. São lindas. Rosinha BP na cor que eu queria, do jeitinho que eu queria, gente. Perfeito. Mega fofinho, né? Então vamos dar uma decoradinha aqui com essa espátula, com esse galheteiro lindo. Olha só, meus amores, que coisa mais linda que ficou, gente. Amei! Muito lindo! Vai ser muito prático, né? Maravilhoso! É mais prático para limpar do que aqueles porta... É mais fácil para limpar do que um vasinho de plástico, porque ele é vidro, né, gente? Você passou a esponjinha, tá limpo. Limpa bem mais fácil do que o óleo colocado naqueles de plástico, né? Meus amores, eu tô sem saber como que eu deixo ele aqui, o galheteiro, né? Se eu deixo ele aqui, do lado das coisas douradas, né? Desse porta-tempero douradinho. E coloco essas espátulas lá. Deixa aí pra mim, tá? Nos comentários do vídeo. Como que eu devo deixar? Porque eu tô sem saber. Eu tô pensando em subir isso daqui e esconder ele aqui, ó. Esse kitzinho. Só que ele é tão bonitinho pra ficar assim escondido, né, gente? Ai, não sei. Não sei como que eu faço. Eu acho que eu vou deixar esse joguinho aqui de utensílios ali do outro lado. Vamos ver se vai ficar melhor, né? Fica tudo rosinha, esse cantinho assim. Bem rosinha, né? E aqui eu coloco ele junto com os negocinhos dourados aqui. O porta-tempero, acho que combina mais assim, né, gente? Eu vou deixar desse jeito. E aqui deixar esse porta-descanso de colher que eu uso bastante pra colocar espátula de silicone quando eu tô cozinhando. Então, não é só decorativo, eu realmente uso ele. E ficou assim, gente. O que é que vocês achou desse cantinho? E ficou assim, meus amores. O que é que vocês acharam desse cantinho? Tá bom assim? Ficou assim. E aqui, meus amores, coloquei o tapetinho de flamingo lá da Frufruchic, super fofinho. Vou estar deixando o link pra vocês, tá, gente? Ela vende pela Shopee e envia pra todo o Brasil. Maravilhoso, gente. Eu amo os tapetinhos da Frufruchic. Meus amores, o cantinho ficou assim. Eu não sei se tá bom. Eu acho que eu vou deixar o galeteiro lá do outro lado, gente. Ficou assim. Vocês acham que ficou legal, gente? Eu não sei se eu coloco ele ali, se eu coloco as espátulas aqui, se eu tiro, coloco em outro cantinho isso daqui. Ai, gente, tô na dúvida. Será que fica legal se eu tirar ele daqui? Aí quando eu for usar pra cozinhar, eu coloco ele. Ai, não sei. E deixo aqui mesmo. E deixo ele lá. Tô tão indecisa hoje. Ó, deixo assim, né? Será que fica melhor assim? Acho que ficou melhor, né? Ai, gente, não sei. Não sei o que fazer. Isso daqui eu vou pendurar ele aqui na janela. Vou deixar assim mesmo. Será que tá bom? Desse jeitinho. Graças a Deus. When you call me up and sound so sweet, there's nothing to blame. But when you don't pick up for days on end, I see my mistake. I'm out of patience. Come out and say it, that it's over now, so I can stop chasing. Amores, vocês não imaginam, gente, o frio que tá fazendo por aqui. Eu tô congelando. Congelando mesmo, gente. Tá muito, muito, muito frio. Nossa, tá difícil, viu? Então, meus amores, eu quero aqui agradecer vocês que ficaram comigo até o final desse vídeo. Meu muito obrigada, né? Eu fiquei feliz de compartilhar com vocês aqui um pouco da minha rotina, entre aspas, né? Porque não consegui finalizar ontem o vídeo por falta da energia, né? No escuro, não tem como a gente fazer nada. Então, hoje eu dei andamento aí no vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Foi muito bom, gente. Eu amo quando eu compro coisinhas assim novas pra casa. Já dá um pique, sabe? Vontade de limpar tudo pra poder utilizar a comprinha, decorar. Então foi muito bom, adorei, né? Me motivou mais ainda aqui pra estar gravando pra vocês esse conteúdo, esse vídeo, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo das comprinhas. E se você gostou de alguma coisa que você viu por aqui, né, pode perguntar o link que eu vou te responder. Se eu tiver o link, eu mando, tá? A maioria das minhas comprinhas são lá da Shopee, como vocês já sabem. E vou deixar também, gente, o link aqui do canal da Iara Nicolau, tá? Vão lá conferir o vídeo da minha amiguinha, gente, ela é maravilhosa. E a cristaleira dela, gente, é linda, linda, linda. Então ela decorou lá com as bolsas, ficou perfeita, ficou a coisa mais linda. Então corra lá pra vocês conhecer. Gente, eu tenho certeza que vocês vão adorar conhecer ela. Ela é muito alegre, sabe, contagiante. E ela faz tudo com tanto amor, a casinha dela é linda, maravilhosa. Então não perca tempo e já corre lá, tá? Pra conhecer a Iara Nicolau, link na descrição do vídeo. E o link das comprinhas também vão estar aqui abaixo, tá bom? Um big beijo e até o próximo vídeo. Que Deus abençoe o seu lar, que Deus abençoe toda a sua família. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau, meus amores.